música está de volta. Começa aqui a segunda parte dos Reis do Estúdio. Só agora se junta a nós, resta-me lembrar-lhes que estamos no Bar dos Artistas dos Reis do Estúdio e é aqui que recebemos os nossos convidados. Já estamos no ar, vamos chamá-los, já podem entrar. Olá, boa noite. Eu ouvi dizer que vocês não são uma banda, vocês são um bando. Explica-me mais. Olha, foi um nome que surgiu porque nós tínhamos que ter um nome. Sim. E quando foi das audiências, nós estávamos um bocado atrapalhados porque ainda não tínhamos nome. Porque, pronto, nunca tivemos grande preocupação com isso. E então, entretanto, estávamos a pensar, surgiram vários nomes e pronto, surgiu esse. Este ficou. E há quanto tempo é que vocês estão juntos? Os quatro? A formação desde o início, não? Sim, nós juntamos os quatro há cerca de 4, 5 meses. E temos tocado em algumas sessões de fado. Xana, que outros nomes é que vos surgiram? Queres contar um bocadinho sobre isso? Pronto, na altura faltavam 5 minutos. 5 minutos? 5 minutos. E o Fred disse, arranjas um nome, ou então ficam 2, 3, Xana 4. E eu disse, não gostava disso. Pronto. Na altura, então, Fred disse, vou verificar este nome. Bando de fado. Alfredo, vocês certamente não concordam com aquela ideia de que o fado não é para os jovens, não é? Hoje em dia as pessoas têm um bocadinho essa ideia. É um tipo de música diferente das outras, quase todas. E principalmente é a música portuguesa, acho que devemos valorizar esse tipo de música. Só cantam fado ou também têm outros géneros de música? Atualmente estamos a tentar modificar por um tipo de música assim, diferente, compatível assim com o nosso estilo. Como por exemplo? Sei lá, assim, uns blues ou qualquer coisa parecida. Ótimo, já todos assinaram aqui o nosso livrinho. Depois, resta-me então desejar-vos muito boa sorte. E a terceira banda de hoje é uma banda, mas também é um bando, o Bando do Fado. Olá, boa noite. Boa noite. Eu sei que tu fazes parte de uma tuna. E a tuna está ali, não está? E não há luz em cima da tuna, eu gostava de ver a tuna. Ah, sim, está-se muito melhor. Isto do Bando do Fado é uma ideia que vem da tua participação com a tuna, visto que o fado normalmente é cantado, sim, e é uma pose muito mais individual. É da minha participação com a tuna porque eu sou solista da tuna feminina da Escola Superior de Educação João Piaggi. Já agora, também estes são instrumentos, um clarinete, um acordeão, normalmente não entram muito bem no... ou não costumam entrar, neste caso acho que vão entrar bem, nos campos do fado. Vocês apostam numa sonoridade nova para o fado. Sim, mas o Fred é a pessoa mais indicada para falar sobre isso. O Fred ou o Paulo? O Fred e o Paulo. Vamos falar só um bocadinho com o Fred e com o Paulo. Vai haver uma sonoridade nova para o fado? Para ver se conseguimos cativar a juventude para esta música portuguesa que está assim um bocado por baixo. Quer dizer, ninguém liga, não é? Só as pessoas de idade é que gostam mais. Não, eu acho que ligo. E vamos ver isso a seguir. Eu pedi à banda então para se sentar ali um bocadinho, porque o palco vai ficar aqui para a Xana, que vai cantar Sol de Inverno, da Simone de Oliveira. A Xana Mota! Viver ao sol do teu olhar mais terno, marco teu desejo, vivo o meu desejo, primavera em flor ao sol de inverno. Sonhos que sonhei, onde estás? Horas que vivi, quem as tem? Serve ter coração e não ter o amor de ninguém. Anjos que te dei, onde estão? A quem foste dar o que é meu? Vale mais não ter coração do que ter e não ter como eu. Eu em troca de nada dei tudo na vida, bandeira
sol de inverno. Não tenho calor. Olha, eu acho que tivemos aqui, não tivemos aqui o revivalismo, mas tivemos aqui um bom momento de época, excelentemente recriado. Enquanto vocês combinam o próximo tema, eu tenho que ir ali falar com o nosso baixista, porque ele hoje trouxe um instrumento muito especial. Oh Vasco, onde é que aprendeste a tocar contrabaixo? Aqui em Lisboa, numa escola de música. E é? Posso dizer o nome? Claro, claro. Academia de Amadores de Música. Olha, tens que trazer-me mais vezes o contrabaixo. Acho que te fica muito bem o contrabaixo. Uma salva de palmas para o Vasco. E vamos ao próximo tema, e o próximo tema do Bando do Fado chama-se Povo que Lavas no Rio. Quem comprou teu chão sagrado, mas a tua
Vamos saber a opinião do júri. Vamos saber a opinião do júri. Então vamos aqui mais para o pé deles. Silêncio, que o júri vai...